Na moral, na moral, na moral, na moral, na moral. Pega a fita, parceiro, eu tô só fazendo meu ataque. Como é que essa fita pro coração, meu mano? Cê sabe que eu entro de ataque. Por isso que agora, depois dessa, você vira satélite. Tem o JP, o JZL, então troca o burro, que esse já tá genérico. Então pega a visão, eu já vou te atacando. Dessa forma, meu parceiro, cê sabe que o verso agora eu tô estruturando. Por isso mesmo, que agora eu vou te matar. Você é o J, eu sou o H, eu sou antes, mas eu sou muito melhor pra propagar. Rimas em 3, 2, 1. Eu vou seguir tranquilo, representando a rua. Você é o agume, só fica no meia-lua. Por isso vai perder, pois o Jota te espanta. Esse é o Akuma, eu sou o choque do planta. Então para, porque a minha rima é rara, ela é bonível. Falou que eu sou genérico, mas eu sou acessível. Por isso eu vou bater, porque cê não tem eu lírico. Excesso de flow, por carência de espírito. Por isso que eu piso agora. E você não entende, eu analiso e aprimora. Mano, você não entende, pois você é rude. O medicamento genérico que curou sua saúde. Finalizado o primeiro round de Texas Electro. Vamos lá, com vontade, Paulo só. Barulho quem gostou das rimas de The Boy. Barulho quem gostou do Versalhes de JC Flow. Paulo só com vontade, família, tá faltando a vontade. The Boy. JC Flow. Levanta a mão quem gostou das rimas de The Boy, por favor, família. Levanta a mão quem gostou das rimas de J sem flow. Manda aí pra J sem flow, por favor, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8. 38. Diferentemente, levanta sua mão para The Boy à minha direita. Vamos lá, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 a 38, Jota aceitou 1 a 0, certo? E tudo que foi! Não. É todo mundo, mano. Desde aqui até aqui. E aí, lado A, e aí, lado B. Tudo que foi! Então volta com o beat de Deus. Levanta a mão, tá foda, né, desgraçado? Deixa eu o corão! Ei! Aí! E não importa o que você faz, sempre vão querer julgar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E mesmo após o julgamento, você tem que ser você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Primeiro, vou! Sem parar aqui, eu sou guerreiro e hoje eu tô com mais sofrer. Você falou do AJ, do Projota e também do JP. Só que eu sigo na hora do ato, mano, pra quem parar o seu relato. O underground só é ovacionado quando sai do anonimato. Por isso que eu sigo underground, mano,
ladinho da parafal. Tira sua rima da sua cartola porque você só manda mal. Representa a zona leste porque sou o cabra da peste. Tira o coelho da sua cartola que eu tenho um truque de mestre pra mostrar que você nunca enrola e vai perder. Mano, cê tá de marola e não tem pra onde correr. Hoje cê vai procurar, mas não acho paradeiro. Que cê é batalha da leste, eu me entrego por inteiro. Uou, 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 uou. Então vamos lá, vem, imagine 3, 2, 1. Ele falou que ele é genérico e que ele é acessível. Por essas e outras que ele não almeja o nível. Eu faço rima só pros vencedor. E os fracassados podem escutar a mesma merda que sempre escutou. Caralho, então pega a fita que eu vou te batendo. Cê fala até do Blanca, mas vai passar veneno. Cê não tá entendendo, vai chorar no papai. Que eu virei Mortal Kombat, minha rima é o melhor fatality. Então pega a fita que eu vou te bater. Eu aponte pro baraco, vou decapitar você. Mas você é diferente, e agora eu faço style free. Você é o Razer, solta o raio que eu já te expulso daqui. Então pega a fita que eu vou assassinando. E forte abraço. Família, eu vou considerar o terceiro, certo, mano? Porque pra mim também foi nítido. Mas terceiro só é quando é todo mundo, entendeu? Como é que tem que ser o coro do terceiro round, quando é passa o terceiro round? Aí todo mundo, família. Na moral, DJ, solta aquele brabo pra nós, caralho. Vamos pra cima, galera. Vamos pra cima. Hoje vai ficar pra trás. Eu faço com amor e o Jota é bem eficaz. Ele é o Baraka, mas não rimou demais. Claro que cê é ele com a língua grande demais. E eu te faço. Eu vou se rima na hora do ato. Nem gostar nem pro relato. Sigo tranquilo, meu mano, porque você é vestido no prato. Agora eu jogo o jogo igual se eu tivesse lá no interclasse. Me lembra sua máscara é pra esconder a sua outra face. Outra face, mas é diferente. Eu tô mais pra quem se porque eu entrei na sua mente. Eu tenho uma língua grande, isso é indiferente. É uma batalha, olho por olho e dente por dente. Caralho, eu pego a pista que eu vou te batendo. Eu tô te matando, e aqui você tá vendo. Essa é a diferença, eu vou buscar minha taça. Com baraca cheio de dente e cheio de raça. Ele é o baraca, são ossos do ofício. Pra aceitar o fatality, hoje tá difícil. Por isso vai gritar com ti, esse é o arrombado. Eu sou o sub-zero, tenho o coração gelado. Você tem o coração gelado, só que igual ele, você é um MC mascarado. Então vem sub-zero, com poder congelado. É meu ser o baraca, você que sai destentado. Suave, coloca um Deus, não vou bater a nave. E eu não tô por Deus, por isso nego, hoje eu honro minha lady. Vai morrer aqui de sono, porque tá de insônia, Blade. Que trocadilho forçado, por essas e outras você é um arrombado. Por isso que cê perde, aqui é a rima que é no Blade. Você tomou golpe, a voadora é o King. É isso. Vamos pra votação rapidinho assim, nós vamos ver o que aconteceu, certo? Quem começou foi meu mano Jota? Aí, família, vou até subir aqui. Uma boa tarde pra geral aí, certo?
Boa noite, galera. Barulho pra almoçar com vontade. Vamos pra votação. Barulho pra quem gostou das imagens. Já tá sem flow. É isso mesmo, computado. Diferentemente, barulho pra quem gostou das imagens. De pai. Só pra confirmar, é o Jota. É o De Pai. É o resto do dia, certo? Na mão, certo? Vamos na mão direta aí, ó. Mão esquerda, direita, prótese e cotoco pra quem gostou das rimas de J sem flow. Mantém, mantém. Certo? Pode abaixar, pode abaixar. Mão esquerda, direita, prótese e cotoco pra quem gostou das rimas de De Pai. Mantém, mantém. Certo, irmão? É isso mesmo. De Pai para a próxima fase. Muito barulho para J sem flow. Direto.